Ok, senhora Mi Fabrício. Estou com mais um filhote de jiboia para libertar. Desta vez foi o meu amigo Fabinho Galante que trouxe o filhote essa noite para libertar em uma área de preservação ambiental do projeto Natureza Livre. Então, valeu Fabinho. E aqui tá ela, lindona. Bonita, olha só que malha linda. Então é isso aí, vamos dar liberdade a ela. De preservação. Olha só a coisa mais linda, ela nadando. Ela é uma ótima nadadora. Ela agora está respirando. Atravessar o riacho. Com destino à floresta. Aqui é uma região de caatinga, mas um oásis. Se existe a floresta, existe um oásis, que a natureza está conectada.